Politika gobernu sosafosu si Vietnam hamutuk mutuk tonelada rihun tolu nulu resin. May beho kapasidad di Porto Dili bela suficiente at dala ida fos ho tonelada bot tanbane sentru sentro logistika nasional desidi importa fos irakne ne dala tolu. Ba etapa huluk importa de trihun nen ne iha Porto Dili iha quinta feira O que o Sanulores Rua? Meio-dia, horas, Timor-Leste. Etapa da Rua que se importa e a segunda semana, oin hotonelada tonelada de um Sanulores Rua, enquanto etapa e Cuslio, o tonelada de um Sanulores Ida. Ministro Coordenador Assunto Econômico Joaquim Amaral hateten O quantidade de nebe Governo Sosa, suficiente para assegurar o estoque nacional. Também o FOSS nebe setor privado se importa, inclui produção local. Uh, hodi fos ne uhin mai tó, ihe timor leste ne uh, preparasaun to compra ne uh, halo de mai une laran ser ne matesik mai uh, con certeza mai, mai uh, rai uh, ne ita, ita hotu uhin mai ne ato fo testemunyo ba force be ita sosa uh, Há tempo de crise, né, a é, crise covid né, be, uh, raio, hot, hot, difícil atofan. e Estado tem que ir estoque razão Ira a estoque nacional, decisão né, forte, ato, ita, soça, ir, tempo. A gente tem tempo, a raisir be so uh, be. ne bet sosa fos wan sa sira i ha sor mo difficulty covid nia lockdown ser ne fos tonelada ne hun to lu nuru sosa husi vietnam me horsamento to kon sa resin lima nu no dar obrigasaun governo atu responde ba komunidade ni necesidade Quando a comunidade Atauru enfrenta Hamlaha, governante Nehateten, se responde a equipa Equipe Técnico Haloona Identificação. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.